O projeto do Chão da Frente. Já estamos a falar dos dois, eu e o Soares. Vamos tocar como ele sempre tocou, em bares de alterno do Porto. Deixamos a Cidarte em casa para ela não babar o porteiro todo, senão levamos uma grande coça. O alinhamento vai estar com 19 músicas e mais uma. Falamos de várias músicas e PAs para verem a qualidade mais ou menos do sonoro vai ser esta. Vou dizer alguns temas, isto é rock puro. Maria, do álbum Compacto 88. Prisão em si, em mim. Eu vi uns gajos a tocar isso aqui perto, não gostei muito. Eles tocavam com cavaquinhos moçambicanos, muito mal. Dantes. O Dantes porquê? O Dantes para mim é um tema fantástico. Fantástico. Já pedimos a amigos para vir ouvir. Este ano, sócio, por favor, gostas de rock? Ou pastilha, para abanar a cabeça, não é? O Dantes é um tema que não tem mais de 5 minutos, mas pode ser estendido num remix, desde que não abusem dos VSTs, e podíamos pôr um gajo ou uma gaja a cantar por cima. Talvez possa ser o Bryan Adams ou o Tony Carreira, ou então a Tina, desde que o Cliff não se importasse. É uma questão de perguntar ao Teles, vou pedir àquele gajo se me deixa usar o telemóvel para lhe ligar. Vamos tentar gravar isto à pala, talvez até no iPhone do Bruno. Manu é o técnico de luz e trabalha bem com os copos. Zé Lima não pôde vir, enjoou no barco. Quem vai ser o quinto elemento? O que é que o Chão da Frente tem de fazer com a situação económica que está? Tem de tentar buscar dinheiro, não é? Então, temos de ir buscar o melhor saxofonista chinês da atualidade. E agora, como é que vamos buscá-lo? É assim, montando uma fábrica lá e depois vêm chinocas trabalhar 400, 500 por dia. Uns podem ter jeito para o piano, outros para a guitarra, outros para a bateria, teclado, etc, etc, etc. Vamos abrir uma escola de música dentro da fábrica. Um deles há de aprender saxofone. Pessoal, isto é o projeto do Chão da Frente. A alternativa a isto é meter umas gajas em cima do palco. E o concerto não pode acabar sem se tocar o Casinha.